Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um problema, um barulho que está aqui. Para você que talvez não sabe se é no motor, se é na caixa, você vai no mecânico, ele fala que é na caixa, você vai no outro, ele fala que é o motor e você não sabe o que fazer. Então vou mostrar aqui certinho para você acompanhar certinho e ver o que está acontecendo no seu carro, porque esse barulho é muito normal acontecer em todos os carros. Hoje eu estou com um palhozinho aqui de um cliente, aconteceu isso, mas ele sempre acontece em todos os carros aí. E você deixa seu joinha, se inscreve aí no canal, tem muita dica boa. Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, esse aqui é um palhozinho, vou funcionar o carro certinho, você vai escutar, vai ver. Não sei se está dando para vocês ouvir o barulho. Vou pisar na embreagem lá e você vai ver que vai mudar. Aí pessoal, esse barulho você não sabe se está no motor, se está na caixa aqui. Então você pisa na embreagem, ele some. Você solta a embreagem, ele começa de novo a bater lá de novo. Às vezes você já foi no mecânico, foi no outro, um fala uma coisa, outro fala outra. Você está perdido com esse barulho. Eu vou mostrar para vocês o que é realmente esse barulho. Esse barulho, pessoal, aqui ó, tem essas molas, elas ficam bamba e começam a bater. Aí elas começam a bater. Quando você pisa na embreagem, esse disco aqui para. Aí para o barulho. A hora que você solta a embreagem, ela começa a rodar e bater de novo. Você pisa de novo, ele quieta. Então, é só você trocar esse disco aqui, porque essas molas aqui estão no disco de embreagem. Ó. Trocou o disco ali, você resolveu o seu problema. Não vai ter mais barulho, não vai ter problema mais com o seu carro. Não precisa trocar a caixa, nem precisa mexer no motor, porque às vezes você sabe que tem mecânico aí que ele age assim injustamente, ele já vai mexendo em outras coisas e vai pesar pro seu bolso. Então você manda trocar seu disco de embreagem ali, resolve o problema, acabou o problema certinho, aí você possa estar ficando barata ali, fica barata a manutenção. E não é motor, não é caixa, é só um disco ali de embreagem que você vai trocar.
e você resolveu ali o seu problema. Aí, eu espero que essa dica aí te ajudou. Você se inscreve aí no canal, que tem muita dica boa para você que está começando agora, que gosta de mecânica. E até o próximo vídeo, pessoal. Obrigado.